Hã? O que deu na hora que só pegaram vocês lá? Não, só pediram os documentos pra olhar. Tá, mas um passou, né? Não, passou e parou. Chamou ele de volta, ele voltou. Ah, Não deu nada. Só um tomou uma multa porque tava sem óculos. como assim? Tava sem óculos, tinha que usar óculos. Ah, mas capacete baixo não precisa. Não, mas na viseira, na documento diz que ele tem que usar óculos. Ah, tá. Entendeu? Tá, entendi. E aí ele tomou uma multa por causa disso, tava sem lente, sem nada. Tirou Mas não o deu seu? nada, tirei. Vai onde? Vai ali no churrasco com os guri ali na Cruzeiro ali. Qual parte do Hã? Qual parte? Ah, quase no morro lá, quase na antena da Claro lá. Vou lá, falou? Rapaziada, é nóis outra vez. Vamos lá. Ó, muito bonita, moça. Essa rua é muito ruim. Mais uma vez, churrascada dos motovloggers. Vamos tentar de novo. Ó. Agora sim, agora eu sou reto. Tirou o moró, né?
Ô, Renan vem vindo aí. Lava a minha. Aí eu vou bater com...